Fala aí, galera, beleza? Aí, segundo dia consecutivo tendo que trabalhar de moto. Vida triste, né, rapaz? Só que hoje eu vou porque eu preciso sair mais tarde. E aí, a condução ainda tá complicada por aqui por conta da pandemia. Tá bem restrita a quantidade de ônibus. Então, pra eu não correr o risco de ficar a pé, vamos de moto. Uma lua danada. Só hoje promete. Ontem peguei maior temporal. É uma pena porque eu não posso ficar gravando com a GoPro quando eu pego chuva, né? Então não deu pra continuar a gravação. Eu tava até fazendo, tive que parar a gravação no meio. E eu fiz um vídeo aí, vocês devem ter visto, falando sobre o IPVA. Eu acabei errando o valor do IPVA, né? Falei que era 412, na verdade era 468, se não me falha a memória. Mas estava lá o textinho corrigindo. E só que eu esqueci que ainda tem o GRT, né? E eu estava vendo um vídeo do colega Hinaldo falando dos preços lá no Sul. E lá o que eu acho que equivale ao GRT, né? Que ele falou que era a licença, lá estava R$80. E 700 e pouco IPVA. Eu até comentei com ele que o IPVA aqui no Rio era, tava mais barato. Porque tá 600 e, né, como eu falei, 460. Só que quando eu fui ver o GRT, R$260. O que lá é 80. Então você vê que no final das contas já foi por 720 ali, né? Se eu não fiz a conta errada. Ou seja, cara, é a mesma coisa, os caras só mudam a posição. Vai um pouquinho mais de taxa pra cá, um pouquinho mais de taxa pra lá, que deve ser pra eles dividir entre eles lá, entre as secretarias. É uma roubalheira tremenda. E como eu falei pra vocês, eu acho um roubo imenso pagar IPVA. Aqui basicamente todas as pistas são privatizadas. Então, não faz sentido, né? Porque eu pago a empresa, o governo arrecada da empresa. Então por que que eu ainda tenho que pagar IPVA, cara? Os caras só acumulam arrecadação. Tem que ter muita paciência e muito dinheiro. A gente trabalha só para engordar esses filalamães. Tudo bem, um dia isso tudo vai mudar. Sim, espero, né? Mas fala aí, como é que tá o IPVA aí na área de vocês? Tá gordinho também? Estão enriquecendo o governo? Pra variar, e nunca tem dinheiro pra nada, né? A vacina, a gente deve levar aí pelo menos um ano pra ser vacinado, né? 200 milhões de habitantes até agora. 6 milhões de doses. 1%, 2%, não, 3% da população. É, rapaz. Não é brincadeira, não. Mas vamos que vamos. Uma hora a gente consegue. E aí é isso, tá muito quente. Queria só falar um pouco do IPVA, que eu falei besteira, né? Pra variar. Sou humano, cara. Sou como todo mundo. E pior ainda, sou motociclista. Vocês queriam que saísse alguma coisa normal? É sério? Nunca na história desse país isso acontecerá. Motociclista e filmagem não é uma boa combinação. Só sai besteira. Sem falar que eu não gosto mesmo de coisa muito quadradinha, né? Eu acho que a gente tem que ter é isso, é moto, estrada, paisagens bonitas ou não, né? Porque nem sempre eu tô nessa paisagem aqui mais rural. Às vezes eu tô lá no centro do Rio e ou ali na linha vermelha, eu acho que o Luiz que o trânsito é mais carregado. Mas vamos que vamos. Isso aí, daqui a pouco a gente se vê de novo. Tá legal?
no próximo vídeo. Valeu, turma. Obrigado por estar aqui comigo, tá? Ah, aproveitar, vamos lá, mandar um abraço pro Alexandre da XRE300, que tem uma Versa 650, anda muito aquele maluco. O cara mora lá perto de Recife, eu não lembro o nome da cidade dele de jeito nenhum, ele já escreveu aqui umas 10 mil vezes. Daí, claro, só vem Recife na minha cabeça, né? Cara, ele faz passeios ali por Maragogi, aquela área ali lindíssima que já tive a oportunidade de conhecer, infelizmente não de moto. Fiz de carro na época, mas, cara, vale a pena. Alexandre, um abraço, cara. Mandar um abraço também pro Michael da CB. Michael, tamo junto, cara. Quero ver se você vai ver esse abraço que eu mandei pra você aqui. Não fecha o vídeo antes do final, não, hein? Um abraço também pro Magneto. O Magneto vive me cobrando pra mandar um abraço pra ele. Magneto é muita gente, cara. Pra lembrar. Um abraço também pro José Miranda, meu xará, que tá sempre comentando aqui. Um abraço também pro Erivaldo. Erivaldo, um abraço, cara. Sei que você tá sempre comentando também. Um abraço pro meu amigo Anderson Mineiro. Anderson tá com uma Shadow. Ele tinha uma Teneré. Já era linda a Teneré dele. Agora ele tá com uma Shadow lindíssima, lindíssima. Me mandou uma foto. Ah, vou até botar a foto aqui, Anderson. Desculpa, tá? Se você ficar chateado, espero que não fique. Olha a Shadow do maluco aí, ó. Linda, linda, linda. Anderson, fala qual é o nome dela que já batizou. Bota o nome aqui. Senão a turma batiza por você, hein? Um abraço pro meu amigo e irmão lá de Natal, Ítalo Lucena. Ítalo, saudade, cara, de você e da Anne. Anne, lembro sempre do Ítalo, cara. Grande amigo. Vou mandar um abraço também só de raiva pro meu irmão lá do sul. E esse, cara, a gente descobriu que a gente é irmão de sangue, eu acho. Porque, pô, vai ser parecido assim, lá longe. Meu querido amigo Jefferson, do canal Jefferson na Pista. Jefferson tá com uma CB500? Acertei? Não, errei. É a Trail. É... não vou lembrar, mas é 500. Que importa. Acho que é CB500X, se não me falha a memória. Linda, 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 linda também. O Jefferson é muito louco. No início da pandemia, ele tava de quarentena em casa, não podia sair. E aí, de vez em quando, né, claro, com todo o cuidado possível, ele começou a entregar iFood com a moto. O pessoal não acreditava que o cara tava entregando iFood com aquele montão. Muito show. O Jefferson é muito louco, cara. Tem que ser meu irmão mesmo esse cara. E pior, o sobrenome dele é Rodrigues e ele é carioca, apesar de morar no sul e ser totalmente gaúcho agora. Abraço, irmão. Pessoal, desculpa, né? Não dá pra lembrar de todo mundo, como eu falei. Ah, mandar um abraço também pro amigo Fabiano, da MT. Abraço pra Drica Elfo. Abraço pro meu amigo Fênix, Daniel. Um abraço pro Fábio Tuzzi, que não vê mais meu vídeo. E um abraço pro Duarte, meu grande amigo e irmão. Valeu. E um beijão na minha princesa Ellen, senhora Jotal, que também não vê meus vídeos. Abraço, turma. Até a próxima.